Bom dia, minhas lindas, meus lindos, bom dia, gente. E aí, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Por aqui tudo bem, louvado seja Deus. Bom, gente, hoje é o dia da gente ir embora. Foi tudo maravilhoso, tudo muito incrível. Mas hoje a gente já volta pra casa. A gente vai só lá embaixo tomar um cafezinho, né? E depois a gente já vai pro... embora mesmo. Não sei se a gente vai depois do almoço ou se a gente vai depois do café, não sei. Mas aí vocês vão acompanhando tudo por aí, gente. Eu tô muito feliz, tô muito realizado. Tô assim, sabe quando você tá nas nuvens? Não sei nem explicar pra vocês o que eu tô sentindo, de verdade. Porque eu realizei muitos sonhos esse sábado e domingo, sabe? Então, eu tô muito grata. E também quero agradecer cada um de vocês por todas as mensagens. Eu não consegui responder como eu gostaria de responder vocês, né? Mas quando chegar em casa, eu quero... Quem me perturba logo cedo, numa hora dessas, me acordar. Bom dia, bom dia. Ainda bem que eu nasci horrível. Bom dia pra quem estava dormindo. Tava dormindo, era 2 horas da manhã. Eu tô conversando. Que delícia, hein? Aproveitou. Aí eu acordei. Já usou o seu creme? Não. Você gravou stories? Gravei... bom dia, não postei, dormi. Nossa, que... olha isso. Cheiro de rica, não é? Cheiro de rica. Nossa vida. Muito cheiroso, né? Sem a gente combinar, parece até que nós planejamos casa. Parece que nós planejamos cada minuto, né, amor? Tipo assim, ó, tal dia vai mexer essa roupa, mas juro que não foi planejado, foi sem... Lembra bem, né, tonalidade. Ó, não, mas todo dia eu tava na paleta de cor. Primeiro dia você tava de azul, eu tava de azul. Ontem tava de preto, eu tava de preto. E hoje eu tô de dessa jaquetinha aqui, caramelo, e você tá com a roupa também na mesma paleta. Cor de capim seco. Isso aqui é cor de capim seco. Cor da seca, né? Bora tomar café? Bora, que minha garganta tá... A Fernandinha tá ali, ó, falecida. Né, Fê? Uai, não? Estou aqui na paleta de cores deles. Ah, é verdade, ó. Olha, nossa! Não precisa tirar uma foto. Vou tirar a foto. Peraí. Oi, gente, aqui ó, já encontramos as meninas que tomam café. Aí, partiu. Se tiver gente, aqui, olha aqui, vou apertar o negócio com a Dai, ela vai contar pra vocês. Dai, conta, pessoal, o que você fez pra estar no Brasil no ano? Eu vendi geladinho por R$1 a R$2. Olha, pra você ver, gente, quem quer consegue. Olha, ela também, ó. Conta, pessoal, você, onde que você mora? Quantos dias que você demora pra chegar aqui? Moro na Bahia, 30 horas de ônibus. Olha aí, 30 horas de viagem pra toda a cidade da influência, hein, gente? Então quem quer faz acontecer. Mora em São Paulo e às vezes não vai. É, quem a gente mora em São Paulo, mora pertinho, não vai. Não é? Verdade. É isso mesmo. E você, Jupa, tá aqui? E elas são as viagens da Fernandinha. É, é. Faltou uma, tem uma que ela tava ligando pro marido dela. Vai vir, não vem. Por favor, por comigo. Ai, gente, me ajuda a gritar, vai. Eu não sei gritar. Vai que eu grito. Gritando! Grita, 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 grita. Senhor Jesus.
Eu tava trabalhando, pai. Eu tô esse barco dele. Tá com besteira? Tá dormindo. Ai, Maria, calma aí, Maria, não deu. Calma aí, bebê. Não sei. Agora. Já sei. É. Né, sogra? Deu muito trabalho esses meninos? Ah. Peraí. Vamos lá acertar. Foi? Foi bom ficar com a avó? Muito legal. É? A Maria tá aí. Ei, Pedro. Qual é esse amiguinho que voou? Ai, Pedro. Segura, Pedro. Foi tudo.